Essa casa é muito linda, Mônica. Mas o preço tá um pouco alto. Tá, sem problemas. Bom lanchinho. Até porque você só veio pra isso. Aproveitadora. Oi, pode... você. Sério? É assim que você recebe seu noivo que veio te trazer almoço? Sério, Ryan? McDonald's? É, era a opção mais rápida, já que eu tô indo pra conferência de tecnologia. Também chama de reunião dos desempregados. Oh, não é bem assim. Eu posso conseguir um investidor. É preciso contatos nesse meio. É, não só isso. É preciso ter dinheiro também. Tá tudo bem. Não. Tentar vender essa casa tá sendo caótico. Todo mundo que apareceu aqui até agora nunca na vida ia conseguir comprar uma casa dessa. Enfim, nosso jantar ainda tá de pé. Eu tô bem ansiosa pra conhecer o Giovanni. Está todo mundo elogiando. Então, olha só. Ao invés disso, e se a gente for no Darla? A comida lá é ótima. E também, na terça-feira é mais barato. É que, assim, o Giovanni primeiro tá sempre lotado. E além disso, é muito caro. Juro. Quando meu aplicativo for famoso, vai ser diferente. Eu prometo, a gente vai em todos os lugares que você quiser. É, você continua falando isso, Ryan. Honestamente, eu só não aguento mais esse papo. Meu bem. E eu vou voltar a trabalhar. Alguém aqui tem que, né? E, sério, tira isso daqui. Só o cheiro já tá me dando ânsia. E se eu for comprar comida barata, no mínimo, compro um Chick-fil-A. Ok, tudo bem. Até de noite. Ah, oi. Ah, oi. Bem-vindo. A Mônica? Sim. Ah, é, pela isso. Foto eu vi que você era atraente, mas é muito mais bonita pessoalmente. Que isso, imagina são seus olhos. Deixa eu me apresentar. Meu nome é Frank. Frank Jones. Muito prazer em te conhecer, Frank Jones. Fica à vontade pra dar uma olhadinha. Ah, não precisa. Eu sou dono de várias propriedades nesse bairro. Eu tava pensando em adquirir essa casa também. Mesmo? Você tá pensando em fazer uma proposta? Sim. Pagamento à vista e sem desconto, claro. Perfeito. Com uma condição. E qual é? Você vai sair jantar comigo. É que... Só pra conversar sobre a papelada, só isso. Eu tô interessado em diversos imóveis no bairro e preciso de um bom corretor pra me ajudar. A gente pode ganhar muito dinheiro. É, isso parece uma ótima ideia. Nossa, eu gosto muito daqui. Tá certo. Já comeu batata frita? Então, já decidiu? Só me diz... Por que diabos a gente veio jantar nesse lugar? Já sabem o que vão pedir ou... Não, eu já escolhi. Eu quero uma calda de lagosta e uma taça de prosecco, por favor. Ótima pedida. Só pra avisar, os frutos do mar e o champanhe não estão com desconto, tá? É o valor total daí. Ah, ok. É, vamos de costelinha. É o que eu sempre como aqui, é muito gostoso e tá metade do preço. Não, tudo bem. Pode trazer a calda okay. De lagosta. Ah, e uma aguinha. Ok, deixa quieto. Tá, então, já que é assim, eu vou querer uma saladinha básica, mas a que vem de acompanhamento e não o prato completo. Uhum. E uma água. Obrigado. Calda de lagosta. Parece bem o carinho, né? Meu Deus, Ryan, eu vou pagar a minha parte. Por quê? Lembra aquele cara que apareceu quando você tava de saída? Uhum. Então, adivinha? Ele é um ricaço. Ele quer comprar a casa rápido. Pagamento à vista. Uau! Que incrível, meu bem. Parabéns. Mas você... Não achou aquele cara meio suspeito? Tipo, ele tava dando em cima de você. Ryan, para! Negociações são assim mesmo. E também isso nem importa. O que importa é a comissão que eu vou receber por essa venda e das outras vendas. Até que, enfim, vou ter dinheiro sobrando pra comprar outro anel. Outro anel? Esse era da minha avó.
Exatamente. Por isso que eu preciso de um novo. Tipo, eu vou ter dinheiro pra comprar tudo novo. Anel de noivado, um carro, um apartamento. Quê? Qual o problema do nosso apartamento? Tá, beleza, mas só se acalma. Não tem por que se apressar. E caso você queira saber, meu dia também foi ótimo. Eu fiz vários contatos e... eu conheci um pessoal interessado no meu aplicativo e... Só um pouquinho. É o Frank Jones. Isso. Deixa eu atender ele. Ok. Olha só, que coisa linda. Deixa eu te falar, eu quero comprar mais um imóvel e quero que você seja corretora. Que tal um champanhe amanhã pra acertar tudo? Tá, vamos sim, é uma ótima ideia. Perfeito. Até amanhã, então. Eu te encontro no mesmo lugar de hoje. Até mais, meu amor. Até mais. Ouviu isso? Eu encontrei a minha galinha dos ovos de ouro. É muita sorte mesmo. Meu amor, por que você não disse nada sobre isso, hein? Sério, Ryan? Você só prestou atenção nessa parte? Por que você tem que ser um estraga-prazeres? Não é que... Eu quero a sua felicidade. De verdade. Mas eu também quero ser respeitado. Então esse cara fez uma oferta nessa casa. E já quer comprar outra casa junto. Antes mesmo de fechar o primeiro negócio. Isso não parece um pouco estranho, não? Não, não parece. Quem tem dinheiro faz isso. Sério, você tá com inveja? Não acredito, você tá com inveja porque eu tirei a sorte grande e você não. Eu não tô com inveja de você. Mônica, a gente é uma equipe. Eu fico feliz vendo você se dando bem. Eu só tô dizendo que... Olha, nem tudo que reluz... acaba sendo ouro. Só toma cuidado. Você acha que deveria ser 3 quilates ou 4? É, 4 parece melhor. Um brinde pra comemorar a nossa parceria. Eu amo Prosecco. Bom, e tô vendo que pra você esbanjar não é um problema. Não mesmo. É uma coisa boa. É preciso aproveitar esses momentos. Todo mundo podia pensar assim. O meu noivo, Ryan, ele... Quer saber? Deixa quieto. Um brinde. E me conta mais sobre aquela casa que você quer comprar. Bom, o preço atual dela tá 1,2 milhões, mas acho que a gente devia oferecer 1 milhão. Vê se eles aceitam. O que você acha? Nossa... Seria muito estúpido se eles não aceitassem. Essa negociação tá ótima. Eles vão sair ganhando. Só preciso do extrato bancário. É o seu e o dos seus vendedores. Ah, é claro. Eu envio isso hoje. E que tal se a gente sair pra jantar e comemorar? Você não acha que é um pouco cedo pra comemorar? Acho melhor esperar até tudo tá certinho. Tá bom. Entendido. Vamos remarcar o Giovanni, então. Desculpa, você falou Giovanni's? Disse sim. Eu tô morrendo de vontade de ir lá, mas parece que é muito difícil conseguir uma mesa. É, pra maioria deve ser. Mas não pro Frank Jones. Vou ligar pra ele e avisar que estamos indo. Pera, você conhece o dono? Meu amor, eu posso te dar tudo que você sempre quis, só estralando os dedos, entendeu? Você quer a lua? Eu vou buscar. Juntos, a gente vai dominar o mercado de venda de imóveis. Você vai estar nadando em dinheiro rapidinho. O que você acha disso, meu amor? É, eu sei. O que que tá rolando aqui? Ryan, por que você tá aqui? Eu te trouxe um almoço, mas... pelo jeito você tá bem ocupado agora. Eu vou embora. Não, espera, onde você... Mil desculpas, eu já volto. Ryan! Tomara que essa comida não seja pra você. Ryan, espera! Negociações são assim, então?
um homem pode flertar com uma mulher compromissada? Eu sabia que tinha alguma coisa errada com ele. Eu quero que você corte todo o contato com ele a partir de hoje. Eu não posso fazer isso. Você tem noção do quanto de dinheiro eu vou ganhar? Eu não quero continuar pobre. Eu tô cansada de ter que andar no seu carro velho, desse anel, e de nunca poder comprar as coisas caras que eu quero e... Você nunca vai conseguir me dar tudo isso. Tem coisas mais importantes do que dinheiro, Mônica. Tipo o quê? Me desculpa, Ryan. Mas como sou eu que pago as nossas contas, eu não vou parar de ver ele. Ele ou eu? Você tem que escolher. Eu não posso escolher isso. Você tem que. É tudo de bom, Mônica. Eu só queria te devolver isso. Enfim, não vale nada mesmo. Ryan ficou devastado com a situação. Enquanto isso, Mônica está completamente focada em começar a viver a sua vida como uma mulher rica. Ela e Frank se tornam cada vez mais próximos, e a moça só consegue pensar nas comissões que vai receber vendendo as casas que Frank investiu. Mas essa situação se torna um pesadelo quando ela descobre que, na verdade, Frank não tem dinheiro para pagar as casas que ele estava jurando que ia comprar. Ele estava mentindo para impressionar Mônica e assim fazer ela se apaixonar por ele. E a situação só piora. Ela não é a única que estava sendo enganada por Frank. Ele estava saindo e iludindo diversas outras mulheres. Após alguns meses, Mônica está prestes a se surpreender. Oi, bem-vindo ao Giovanni's. Você tem reserva? Não, eu só queria saber se vocês estão contratando. Assim, eu não tenho nenhuma experiência em restaurantes, Mônica? Mas... Ryan! Oi! Oi! O que você tá fazendo aqui? Eu vim jantar. Vai jantar aqui também? Se for, o caviar é incrível. Você tem que experimentar. Ok, obrigada. Eu tô chocada de ver você aqui, sabe? Porque... Né? Licença, senhor. O seu posto está na frente do restaurante. Opa, muito obrigado. Já vou lá. Peraí, você tem um Porsche? Ok, eu não tô entendendo. Você ganhou na loteria ou o quê? Não, é tipo isso. Sei que você nunca acreditou no meu aplicativo, mas eu consegui investidores que conheci naquele evento. E a partir daí foi só sucesso. Nossa, isso é incrível. Mas eu nunca duvidei. Sempre soube que ia dar tudo certo pra você. Enfim, eu pensei muito e a gente podia talvez voltar a namorar. Mas e o Frank? Frank Jones, o seu namorado rico? É sobre isso. Você estava certo. Nem tudo que reluz no fim é ouro. Eu queria muito ter te escutado. Frank Jones não é nem o nome verdadeiro dele. Enfim, é uma longa história. O que importa é que... Eu tô com saudade. Vamos indo, meu bem? Sim, sim. Vamos. Tudo certinho? Sim. Ok. É mesmo. Sim. Agora você tem dinheiro e as mulheres se jogam em você. Pera, não escuta ela, Jasmine. Essa é a Mônica. Deixa eu adivinhar. A sua ex, Mônica? Ele me contou tudo sobre você. E só pra você saber, nós estávamos juntos antes mesmo dele ter qualquer coisa. Sim, é verdade. A gente começou a namorar antes disso tudo acontecer. E assim, ela odeia quando eu esbanjo dinheiro. Eu disse pra ele que eu adoro um McDonald's.
Melhor do que gastar R$1.000 aqui. Até quando eu tentei comprar um anel de 5 quilates pra ela, ela não quis. Porque eu acho o anel da avó dele perfeito. Que fofos. Desculpa, eu acabei de falar com o meu gerente. Na verdade, não temos nenhuma vaga disponível, infelizmente. Oh, você... Ah, entendi. Foi bom te ver, Mônica, e... espero que consiga um emprego logo. Obrigada. Sim. Vamos, meu bem? Sim.